Fala galera, disco de freio galera, tá? Esse disco aqui é novo, tá? O que que acontece? Você vai montar esse disco de freio aqui, montou ele e o freio ficou vibrando, tá? Sempre toma cuidado galera, tá? Primeiro lugar, o disco pode ter vindo empenado de fábrica, tá? Acontece muito. Segundo lugar, quando você for montar ele aqui, fazer uma limpeza. Antes de montar ele, faz uma limpeza na face do cubo aqui, onde ele vai ser assentado. Passa uma escovinha de aço, tá? Deixa bem limpinho para poder botar ele no lugar. E quando montar ele, galera, dá umas batidas aqui, ó, tá? Com a marreta de borracha, você pega e dá umas batidas aqui para ele assentar bem, tá? Porque se ele não ficar, se você apertar esse parafuso aqui que prende ele aqui, ó, se apertar esse parafuso sem ele assentar no lugar, ele vai ficar descentralizado, tá? E quando você for pisar no freio lá, o freio vai vibrar, a roda vai ficar vibrando. Beleza, galera? Então fica essa dica aí sobre disco de freio, montagem de disco de freio. Fez a substituição por um novo, faz esse procedimento. Teve que tirar para fazer um serviço no carro, para fazer algum trabalho, faz esse procedimento também. Limpa bem a face, assenta ele, dá umas batidas para ele assentar, umas batidinhas com martelinho de borracha, para ele assentar bem no lugar, roda ele aqui, ó galera, ó, para ver se ele não tá, descentralizado, tá? Ele tem que ficar bem no meio aqui, bem centralizado, e só depois ele tá bem centralizado, você aperta esse parafusinho aqui, ó. Beleza, turma? Senão você vai sofrer aí com, o cliente vai reclamar, você vai ficar sofrendo aí com o disco de freio. Mesmo o disco de freio sendo novo, tem que conferir o empenamento do disco. Então, só que às vezes acontece da galera condenar um disco novo e ele está só mal assentado aqui, galera. Por isso que tem que tomar muito cuidado, tem que saber como vai fazer a instalação do produto novo. Beleza? Então é isso aí, turma. Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho para receber as notificações. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários que na medida do possível eu estou respondendo a todo mundo. Valeu, um abraço.